você dê em cima dele. Exatamente. Fala, ai, Gabriel, você é bonitinho. O teu irmão não tá me dando mais atenção. Gente, estão descendo aqui, velho. Se liga. Não, ele só estranhou de pegar minha mão. Sério? Eu vi. Que isso, velho? Que isso? Que vocês estão abraçados aí? Que vocês estavam abraçando aí? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, hoje eu tenho que falar meio baixo, porque eu tô me preparando pra fazer uma trollagem com meu irmão, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Seguinte, a minha namorada tá aqui em casa hoje, e basicamente, o que a gente vai fazer, amor? Basicamente, o que vai acontecer? Eu vou sair com a minha irmã e com a Patrícia. Só que sair, porque eu não vou sair de casa. O que eu quero que você faça? Eu quero que você dê em cima dele. Exatamente. Fala, ai, Gabriel, você é bonitinho. O teu irmão não tá me dando mais atenção. O nosso relacionamento já não é o mesmo. E enquanto isso, ele vai achar que a gente saiu. Só que eu vou estar do lado de fora de casa, só filmando escondido. Eu quero ver se o meu irmão é um talarico. Quero ver. Será que o Gabriel tá? Eu tenho certeza que não. Mas com certeza vai ser muito engraçado. E eu peço de verdade que a gente bata recorde de like nesse vídeo aqui. Clica demais no gostei. Vamos chegar nesse vídeo que é 100 mil likes. E também se inscreve no canal porque é vídeo novo todo dia, velho. 2 vídeos por dia. Um de manhã e um à noite. Então, mano, eu vou esperar. Vai, vamos esperar, amor, ele se inscrever no canal? Tem muita gente que, tipo, não se inscreveu ainda. Então, estamos esperando. Vai, vai lá. Pronto, né? Acho que ele vai pronto. Beleza, então vamos lá pra trollagem. Tchau, Gabriel. Tchau, Heloísa. Até depois. Já voltamos. Bora, gente. Bora. Então, seguinte, eu não vou junto com vocês. Oi? Eu vou ficar aqui pra gravar um vídeo. Eu quero saber o que, que o Gabriel vai fazer se a Heloísa dá em cima dele. Vocês vão sozinhas lá, eu vou ficar aqui gravando, deixei as janelas abertas já, inclusive deixei a garagem aqui aberta também, pra eu ter acesso às janelas da sala, da cozinha. Eu quero ver se o meu irmão não é talarico, velho. Não tá pirado, né? Vocês podem ir lá, tá? Pede Uber aí, tá. A gente se vê depois. Tá bom. Tá bom? Tchau. Tchau. Tchau, gente. Pode ficar tranquilo que eu tô bem. Pronto, gente. Agora eu tenho que tomar muito cuidado pra não ser visto, porque senão eu estrago completamente a brincadeira. Se liga, a gente tem aqui algumas janelas que eu consigo ter acesso aqui à minha casa. Olha só, por aqui eu consigo ver tudo, tá ligado? Fora aqui tem essa janela aqui, na verdade essa porta aqui também, tá ligado? Que eu consigo ter acesso a tudo. Eles estão lá em cima agora, tá ligado? Não sei o que eles estão fazendo lá em cima, tipo, por enquanto eu não consigo ver. Mas como eu mostrei pra vocês, tem vários acessos aqui em casa que eu vou conseguir se ficar sondando eles, tá ligado? Então, tipo, eu não vou perder nada, a não ser que eles não desçam aqui embaixo. Só que eu já combinei com a minha namorada de eles descerem aqui embaixo, ela trazer ele aqui pra baixo, tá ligado? Eu também consigo ver por aqui, ó, velho. Tem essa janela, só que essa daqui tá meio difícil de enxergar. Mas tudo bem, a mais fácil que a gente consegue ver é por essas daqui, pessoal. Por essas daqui, a porta. Mas então tá, eu vou esperar que algo aconteça e já. E assim que eles provavelmente descerem aqui embaixo, eu volto a gravar pra vocês. Vamos ver se o Gabriel é realmente um irmãozão. Pronto, gente, eles estão descendo ali, velho. Se liga, eu vou baixar aqui pra eu não ser visto, velho. Eu tenho que tomar muito cuidado, tá ligado? A minha namorada sabe que eu tô aqui. Eu falei pra ela trazer ele aqui pra baixo, só que tipo... Eu preciso que ela deixe ele contra a janela, tá ligado? Pra ele não olhar. Vamos ver se ela fez certo. Tá, mano, eu tenho que tomar bastante cuidado, porque se eu for visto, eu tô ferrado, velho. Eu quero realmente saber o que eles estão conversando, mano. Olha, se liga. Ó, minha namorada tá bem pertinho dele. Ih, Gabriel, só quero ver, hein, mano. A parada é que, tipo, a minha namorada é muito amiga do meu irmão, tá ligado? Eles, tipo, tem uma amizade legal entre os dois. Vamos ver qual que é a do meu irmão, tá ligado? Por enquanto, tá tudo tranquilo, eles não estão fazendo nada. Estão só conversando mesmo, gente. Obviamente, eu não quero que eles façam nada, né? A minha namorada vai tentar, tipo, vamos ver qual que vai ser a reação do meu irmão, tá ligado? É, eles só estão conversando. E, gente, por enquanto, não aconteceu nada, velho. Que isso? Pegou na mão dele, velho. What the fuck? Nossa, boa, Gabriel. Assim que eu gosto, mano. Assim que eu gosto, velho. Boa. Olá? Que isso, mano? Ela tentou pegar na mão dele, só que, tipo, ele tirou a mão na hora, velho. Boa. Calma, eu vou tentar pegar uma visão melhor aqui. É, eles não estão fazendo nada, velho. Sabe o que eu podia tentar fazer agora? Eu acho que eu vou tentar invadir ali
sem com que eles vejam. Se eu não me engano, a porta aqui de trás tá aberta, velho. Se eu não me engano, tá aberta aqui atrás. Porque eu quero muito saber sobre o que eles estão conversando. Eu acho que se eu tentar entrar aqui pela porta de trás, eles não vão escutar. Vamos tentar. Se infelizmente eu estragar com a brincadeira, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, velho. Mas eu tenho que arriscar. Não, Ralph, você vai me entregar, velho. Eu vou tentar chegar mais perto pra ver. Eu tô escutando, mas eu acho que a câmera não vai pegar. Se eu falhar, me desculpem, eu tentei. Eu vi ele tirando a mão. Ó, faz o seguinte agora. Tenta abraçar ele pra ver qual que vai ser a reação dele. Ok? Mas eu nem pedi pra ela ir lá em cima, velho. Eu pedi pra ela abraçar ele, tentar abraçar ele. E ela levou ele lá pra cima. Mas ok. Vamos tentar subir lá pra ver se ela vai tentar abraçar ele lá em cima e qual vai ser a reação do meu irmão. Tem que falar muito baixo. Que isso, velho? Que isso? Que vocês estão abraçados aí? Que vocês estavam abraçados aí? Peguei você, Gabriel. É assim que você é com teu irmão? Hã? Falei alguma coisa. É assim que você é com teu irmão, então? Eu saio de casa e você vai pegar e abraça seu namorado? Gabriel? Não vai falar nada? Uh-uh. Tá bom, é assim, né? Beleza. Tamo junto. João! O quê? Vem aqui. O que você quer? Eu vou te falar. O quê? Tem alguma coisa pra te falar. O que você me veio falar? Eu sabia que você tava me espionando. Como assim? Eu vi que você tava vendo o gravador da Heloísa, então a gente decidiu fazer esse trabalho. Você viu? Aham. Você não contou pra ele? Eu contei. Ah, mano, você não contou pra ele, velho. Eu não acredito que você fez isso, não. Velho. Ah, mano, não acredito, velho. Cara, chata, nossa. Então, abraço de novo, só quero ver como é que vocês estavam, vai. Tava muito real, ó. Tava muito real, tava assim, ó. Eu vi de lá de baixo, tava assim, velho. Nossa. Não acredito que você estragou a minha brincadeira, velho. Foi trollado. Foi trollado. Ok, né, ok. Mano, dá nem pra confiar mais na minha namorada e nem no meu irmão. Tipo, eu tentei fazer uma coisa e acabou acontecendo outra. Eu realmente acreditei que eles estavam se abraçando, velho. Mas eu não sabia que o meu irmão já sabia de tudo. Meu Deus do céu. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não saiu muito bem como eu gostaria, mas se você gostou, por favor, clica demais no gostei. Se inscreve no canal, porque é vídeo novo todo dia. Me segue lá no Instagram, que tá rolando um sorteio de um PS4 Pro lá aí pra você participar. É só me seguir e curtir minha última foto. Eu vejo vocês amanhã, porque é vídeo novo todo dia. Valeu, falou e... Tchau! Por que você contou pra ele, amor? Por que você contou pra ele? Eu queria contar, você sempre trola, eu queria trollar você também. E você, Gabriel? É, você também sempre me trola. Tá bom, então. Ok.
Entendi, então eu vou ter que pensar melhor nas minhas trollagens agora.